pessoal, tudo bem? Meu nome é Hugo Ferrari Cardoso, eu sou psicólogo, autor de alguns testes psicológicos e alguns capítulos ligados à psicologia organizacional do trabalho. E hoje eu venho aqui gravar esse vídeo para vocês, para a gente conversar um pouquinho sobre o burnout. Então, se a gente for parar para pensar, o burnout, ele é um construto, ele é um transtorno mental que vem sendo cada vez mais comentado, que vem sendo cada vez mais falado na mídia, na literatura, em psicologia, em avaliação psicológica. E isso se deve, obviamente, ao mundo do trabalho e uma influência desse mundo do trabalho, né? Cada vez mais corrido, cada vez mais complexo, que exige muito dos seus trabalhadores. O burnout, ele já existe há algum tempo, mas ele ganhou um grande destaque, principalmente a partir da CID-11, em que se reconhece como um transtorno de esgotamento profissional em virtude do estresse crônico, em que o trabalhador ele não mais possui estratégias para enfrentar esses estressores e esse estresse crônico. Então, o primeiro ponto é que a gente diferencie estresse do burnout. Uma das teorias mais aceitas e mais consolidadas em relação ao burnout, que tem como uma grande expoente a psicóloga Christina Maslach, pressupõe três fatores dessa síndrome do esgotamento profissional. O primeiro, exaustão emocional. O segundo, despersonalização. E o terceiro, a baixa realização profissional. Então, só para a gente entender um pouquinho, a exaustão emocional, ela acontece especialmente quando esse trabalhador já não encontra mais estratégias de enfrentamento com relação aos estressores no trabalho. Então, nesse sentido, ele começa a não ter mais energia, ele fica, de certa forma, exausto. E aí, chegamos ao segundo fator, que é a despersonalização, que tem muita relação com um distanciamento afetivo. Ou seja, em um estado de exaustão, esse trabalhador já não vê mais uma situação de trabalho adequada, satisfatória, e passa a se distanciar, seja dos seus clientes que precisa atender, seja dos demais colegas de trabalho, liderança. Então, é até uma forma de se proteger a essa exaustão. Só que, ao mesmo tempo, as ações que são colocadas têm muito a ver com cinismo, tem muito a ver com indiferença nas relações humanas no trabalho. E é aí que se depara a uma terceira etapa, ou um terceiro fator do burnout, que é a baixa realização profissional. Uma vez que esse indivíduo já se encontra exausto e também distante das suas relações de trabalho, dos seus colegas, dos seus supervisores e clientes, ele passa a se questionar: será que eu sou um bom trabalhador? Será que eu sou capaz? E com isso tende a ter uma baixa motivação para continuar nesse ambiente. Então essa é a terceira etapa do burnout, quando esse trabalhador já se encontra exausto, distante dos seus colegas e agora com baixa realização nas suas atividades laborais, que antes apresentava exatamente o contrário. Ele era uma pessoa motivada, ele era uma pessoa que gostava do seu ofício. Então, o burnout, só para a gente fechar, tem uma separação ou uma diferença em relação ao estresse. É claro que um dos primeiros fatores tem a ver com uma consequência desse estresse crônico, mas os indicadores, os sintomas são diferentes. E isso é importante que a gente tenha clareza nos critérios diagnósticos, principalmente, como eu falei no início do vídeo, a partir de 2022, a Organização Mundial da Saúde, por meio da CID-11, passou a validar cada vez mais o burnout como um transtorno mental e esgotamento profissional. É isso. Então, muito obrigado e até um próximo vídeo.